Marcelo, essa música eu dedico para todas as princesas do Brasil, mas especialmente para uma que só ela sabe que eu tô cantando para ela. Quando eu vejo você na tela do meu monitor, eu sinto algo diferente, eu acho que é amor. Quando falo com você, eu sinto estranha sensação. Não sei o que está acontecendo, você conquistou o meu coração. Como é que pode, meu Deus, um amor tão estranho assim? Eu estou tão distante dela e ela tão longe de mim. Eu não sei explicar, mas é algo que me compromete. Como é que fui me apaixonar por uma mulher na internet? Será que é amor ou uma paixão sobrenatural? Pela primeira vez na minha vida gostei de uma princesa virtual. Será que é amor ou uma paixão sobrenatural? Pela primeira vez na minha vida gostei de uma princesa virtual. Quando eu vejo você na tela do meu monitor, eu sinto algo diferente, eu acho que é amor. Quando eu falo com você, eu sinto estranha sensação. Não sei o que está acontecendo, você conquistou o meu coração. Como é que pode, meu Deus, um amor tão estranho assim? Eu estou tão distante dela e ela tão longe de mim. Eu não sei explicar, mas é algo que me compromete. Como é que eu fui me apaixonar por uma mulher na internet? Será que é amor ou uma paixão sobrenatural? Pela primeira vez na minha vida gostei de uma princesa virtual. Será que é amor ou uma paixão sobrenatural? Pela primeira vez na minha vida gostei de uma princesa virtual.